Eles é maravilhoso. É lindo. Vocês vão ver as imagens que eu vou mandar aí. Quer mergulhar? Bora? Vou comprar colete pra você, pardaça. Vê se tá molhada. Olha lá, uma das meninas super poderosas. Olha o jacaré! Caiu na água. Olha lá, não vai nem de corda, é nadando mesmo, viu, Leite? E agora, você levou o remo? Cadê o remo? E é pesado, né? Pega a corda aí, ó. Pega a corda. Pega a corda. Aqui, ó, desse lado de cá, ó. Pega a corda aqui, misericórdia. Mas tinha o remo, cadê o remo? Era remo não, era um lancinho que tá usando lá. Aê! Só você mesmo. Tá gelada a água. Tá gelada. Essa. Oi, tá aí. Vai, Gui. Não. Tua vez, Gui. A Nilda aí, ó, tá só relaxando na natureza, vó. Tu tem que relaxar também ali, ó. Pôr uma cadeira ali perto da Ninilda. Ai, vó, e relaxar. Relaxa, é, porque daqui a pouco o pessoal não pega e fica sem animais. Tem que achar o dono já aí, ó. Vai, tá muito bom.